Novo padrão internacional sobre informações sustentáveis foi lançado e a CVM já se posiciona. Entenda agora no Cashless. Falando sobre reguladores, como você bem disse, não é uma questão de se, me parece mais uma questão de quando e como. A CVM já tem soltado algumas declarações, está acompanhando isso, aliás, ela tem uma agenda muito pesada, tanto aqui no Brasil como também no cenário internacional, para poder seguir essas regras. Então você tem a IOSCO discutindo isso, você tem o Comitê Brasileiro de Pronunciamento e Sustentabilidade, CVPS, também tratando do assunto. Embora você não tenha, até o momento, uma decisão, né, um marco regulatório já em discussão, já pronto para essa finalidade, é um cenário que provavelmente vai acontecer num curto espaço de tempo, porque os organismos internacionais estão indo nessa direção, você está tendo essa padronização das normas, vai acontecer. Da mesma maneira que você vê esse movimento da CVM, você também vê o movimento do Banco Central. O Banco Central já sinalizando bastante que vai ter normas específicas com requisitos de divulgação por instituições financeiras, e obviamente você vai seguir essa lógica de você ter métricas e dados, né, ou metas específicas de riscos e oportunidades. A ideia é inclusive você ter um âmbito mais macro, você ficar com, né, oportunidades sociais, ambientais e climáticas. Já tem alguma coisa sinalizada que até setembro de 2023 provavelmente alguma regra deve andar, óbvio. Isso se atrasou um pouquinho porque tem essa necessidade de você buscar essa compatibilização com as regras internacionais, então esse é um processo que acontece, o Banco Central segue isso. A gente sabe que a lógica financeira, você busca uma harmonização muito grande entre regras nacionais e internacionais para que você possa ter um maior fluxo e reduzir os custos de transação nas negociações financeiras, mas vai acontecer. Basicamente, você tem aí uma proposta de regulação para você ter esses requisitos de divulgação de informações quant. O BC falou isso muito recentemente, e tem essa previsão, como eu falei, para setembro de 2023. Um atraso aqui, um atraso ali. O fato é que você tem 2023 como esse ano muito forte de desenvolvimento de uma agenda de sustentabilidade pelo Banco Central. Tanto é assim que também você tem o lado da lógica ainda em 2023, ainda neste ano, entregar aí o birô verde do crédito rural. Então, você tem uma agenda regulatória que tende a crescer, CVM e Bacen, muito focados em você criar aí situações de você poder viabilizar esse acompanhamento, né, essas métricas, metas, e trazer mais clareza sobre as informações relacionadas à sustentabilidade, gestão de risco e gestão de oportunidade associadas a uma agenda ambiental. Mas ao longo do primeiro semestre a gente falou bastante sobre o tema porque de fato está avançando rápido, de fato está tendo muita coisa para acompanhar, é um assunto que o Banco Central e a CVM estão priorizando. E aí, né, provavelmente no segundo semestre vai continuar sendo assim e a gente vai continuar acompanhando. Então é só se inscrever no canal e ativar o sininho. Até semana que vem. Clica aí, gente. Valeu. Tchau, tchau.